criou o jornal, fundou o jornal, a gente não pensava em chegar tão longe, número 100. Mas a gente, a nossa pretensão é que tivesse uma raiz forte para que essa árvore crescesse. Então é muito bom chegar ao número 100, é muita felicidade. E fazer parte da equipe do jornal e fotografar para esse jornal é um desafio que para mim é muito grande. Tá, cada edição tentando contar uma história, tentando contemplar o território da Maré, que é muito grande, diverso, tem suas particularidades e pluralidades também, né? Fazer o Maré de Notícia, captar pautas para o Maré de Notícia é sempre um trabalho desafiador, porque ao mesmo tempo é fácil, a gente tem uma grande quantidade de pautas, né? E ao mesmo tempo é muito complexo, porque a gente vai ter que selecionar dentro de uma gama, né, de informações, aquelas que naquele momento são mais importantes para o território. Isso contemplando os assuntos que são relevantes para a gente, né? Que são as pautas de direitos humanos, as pautas ligadas à educação, as pautas ligadas a saneamento básico, a direitos dos moradores. Essas pautas são sempre valorizadas. O objetivo da gente é retratar, né, o morador que daqui da Maré. Então, os temas que a gente trata em nossas reportagens estão sempre relacionados ao cotidiano dessa comunidade, né? A ideia é que os moradores possam se ver retratados nas matérias do jornal e também que essas matérias elas possam contribuir com o processo de mobilização desses moradores em torno de busca e garantia dos seus direitos, né? Também existe uma demanda muito grande para que a gente leve até o território informações sobre a rede, né? O que, que a gente está fazendo, quais são os projetos que a gente está tocando, porque aí eles também ficam por dentro do que a gente está fazendo e do que eles podem vir aqui participar. O jornal começa, nasce, né, na pauta, na produção de pauta, que são reuniões semanais. Os repórteres vão para a rua, cada um com as suas pautas já definidas nessa reunião, e eles têm mais ou menos 15 dias para entrega dessas reportagens. Os fotógrafos saem, a Jéssica e o Douglas também, né, em concomitância a essa reportagem. Entregue essas pautas, ela chega para a edição inicialmente, que é a Eliane. Ela dá uma editada e a gente passa para a revisora. E a partir dessa revisão, volta para a edição. A edição passa isso para a diagramação. Fazer a diagramação do Maré de Notícias é um desafio constante de levar um jornal de qualidade para o nosso público. O meu esforço junto da equipe é que as matérias elas tenham elementos visuais, informativos e úteis para os moradores da Maré. A partir da diagramação do jornal, volta de novo para a edição. E aí, quando essa entrega para a edição, já nessa fase do jornal, ela já é em PDF. Feito assim, a gente tem uma reunião de fechamento. A partir desse fechamento desse PDF, ele volta esse PDF para a revisão. A revisão faz a última olhada, dá uma última conferida, volta para a diagramação de novo, para poder consertar alguma coisa que tenha sido errado. Volta para a edição e para mim de novo. A gente dá a última olhada, finaliza e aí faz o arquivo para impressão. Um trabalho de distribuição, um trabalho complexo, né? Uma vez que a gente são 50 mil exemplares e a gente pretende que todo o bairro seja atendido, que todo o bairro receba, né, esse jornal. Para a edição 100, a gente teve uma série de reuniões para poder identificar os perfis aqui pela comunidade, né? E a gente separou 16 perfis que tinham potencial para o nosso jornal. Foi incrível conhecer histórias de vida, trajetórias de vida e trajetórias que se ligam com a história da própria Maré. Acho que se você olhar do número 1 até hoje, você está ali como se fosse um livro, contando a história da Maré. Eu acho que a gente, como repórter, é um contador de história. Então a gente conta a história, então agradecer a cada morador por ter deixado que a gente pudesse entrar na casa dele ou na vida dele para contar a história dele. Para contar a história da Maré. Isso aqui, a
motivo para isso não. Isso não é pouco tempo agora. Isso não é pouco tempo, assim, tem muito. Mas isso aqui, a maré, e até lá na Avenida Brasil. Uma parte da metade da Avenida Brasil. Quando você saltava na Passeira 12, a maré passava, chegava ali. Crianças morriam, não tinha como. Não dava para ver, né? Ficava embaixo da lama, no lodo ali, não tinha como ver. Mas era complicado, né? O cara, quando bebia uma cachaçinha, para passar ali, meu amigo, era complicado. E as pessoas, né, no dia a dia, que as tábuas às vezes quebravam, entendeu? Não chegava ambulância, no caso, quando tinha algum problema, tinha que carregar, uma pessoa enferma, entendeu? Eram os problemas. Era divertido, né? Uma coisa, né, uma coisa, é, vamos dizer assim, bem familiar, sei lá, artesanal, ali a gente, os pescadores, pegava um peixe fresquinho e trazia. Eu, de noite, eu ficava acordada que na maré não tinha água. Aí eu carregava água pro pessoal, pros meus vizinhos, de noite, de madrugada. Essa água buscava lá mesmo na Baixa, só que era uma distância como daqui mais ou menos na Avenida Brasil, ou um pouco para cá. Distante. É, porque as pessoas não tinha água e eu carregava porque sabia que eu precisava. Irene, pode encher meu latão hoje? Irene, eu pegava à noite, que à noite era melhor, ficava forte a água. Porque durante o dia todo mundo usava, pegava, né? À noite o pessoal estava mais dormindo e a gente que não tinha ia pegar lá fora, entendeu? Lata d'água, rola, eram uns galão que a gente empurrava. Porque quando eu cheguei aqui na Baixa não tinha luz. Uhum. O único tinha luz ali, tinha um senhor que tinha uma cabine ali na esquina, e puxou uma rede de luz, botou na casa dele e botava nas casas dos outros. Mas ele já botou em tanta casa que a luz era tão ruim que não dava nem para a gente escutar a novela. A minha sogra ficava segurando no cabo do rádio, que era para escutar a novela. Aqui foram construídos 525 casas. Da Varginha vem 124. O Mandinho vem 193. Aí vem a parte da Mangueira, vem a parte do Rio Sarapuí, entendeu? Foi assim, não é só Mangueira que a gente tem, vieram de outros lugares também. E seus vizinhos de lá que tinham perdido as coisas, vieram pra cá também? Eles ainda estão por aí? Isso, a minha vizinha está por aqui. Estão aí? Minha vizinha da Marcela, da Maria, da Ana Rosa. Ainda mora todo mundo perto, né? Favela Rubem Vaz, na minha opinião, é a melhor favela da Maré. Três ruas, Massaranduba, onde eu moro, número 162, João Araújo e a Rua Nova. Todo mundo conhece todo mundo, é igual aquela cidadezinha do interior. Um amigo meu, eu, que fala assim, Rubem Vaz é um pedacinho do céu. Rubem Vaz era pequenininho, só passava no beco do Seu Zé, para passar para Novo Holanda, e para passar para o Parque Grande, tinha que ir até vir no Brasil para ir no Parque Grande para comprar qualquer coisa. Era assim, fechada. Só saia para vir no Brasil ou ia lá para Maré, para os barracos. Não tinha como passar para Novo Holanda, só pelo beco do Seu Zé. Para ir para o Parque Grande, tinha que ir pela Avenida do Brasil para passar para lá. Então a gente está trazendo as dores, mas a gente também está trazendo as alegrias, as conquistas desses moradores aqui da Maré. Eu aprendo muito com essas pessoas, sabe? Inclusive com as pessoas que fazem parte da equipe e com cada entrevista que eu acompanho com os repórteres. É muito bom compartilhar dessa comunicação que a gente vem construindo com essa equipe incrível e ainda mais nessa edição que é comemorativa e tem um significado gigante tanto pra gente quanto pra toda a Maré. Eu espero que vocês gostem, que a gente tenha conseguido fazer da melhor maneira possível. Com Deus aí dourada, passistas empolgados, é nesse gingado que o gato faz seu carnaval. Olha aí, tudo é possível e imaginável. Oh, viajei, viajei,
do norte ao sul do meu país, encontrei lendas e superstições.